wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always calls me mine. Clock ticking, time is over.
Before you know you're older, so sober, a loner. You get in my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Joker. Time is over. Before you know you're older, so sober, a loner. You get in my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Get down. Espero que tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal. Deixar o like pra estar ajudando a gente aí. Se quiser comentar, melhor ainda também. E é isso aí. Foi um envelopamento total, né? Não chegou a ser o full, porque não foi por dentro das portas. Né? Eu levei até aqui, ó. Vou acender aqui a luz pra vocês verem também. Ó, foi até aqui nessa parte da porta. Deixa eu acender aqui. Manteve o retrovisor original na cor, né? É tipo, não é bem black piano, porque ele é metálico, igual o teto, a cor dele, né? É um preto metálico. O dono comprou há pouco tempo, mas ele ama carro vermelho, então decidiu fazer o envelopamento da nave. Tem o resultado. Eu me surpreendi bastante, até achei que não ia curtir um carro, principalmente um carro esportivo, né? Nessa cor, né? Até porque já existe, eu acho, uma. Modelo desse, esse mesmo modelo nessa cor. Eu gosto mais de cor já mais chamativa, verde, um amarelo, metálico, alguma coisa mais e fosco, né? Mas gostei bastante do resultado. É um carro muito bom para fazer, a gente só precisou desmontar os retrovisores, foi a única parte do carro que eu desmontei, né? E tirar os emblemas. Fora isso, a gente manteve tudo encaixado como tava, né? Não foi preciso desmontar mais nada. Materialzinho bem bacana mesmo, parece pintura, ó. Ainda a gente vai fazer a proteção coat cerâmico também. E é isso aí. A gente fez também as pinturas dos símbolos. Elas vieram pintadas em preto fosco, tava bem feio. A gente deu uma ajeitada. Pintou de black piano. Ficou bem bacana. Essa aqui é a Mariazinha, ó, pra quem não conhece. E aqui ele não quis fazer o envelopamento até aqui, por dentro das grades, né? Na real, a gente pegou um modelo, eu vou estar mostrando a foto aí, né? Até o vermelho é diferente, mas eles deixaram assim aqui a parte da frente, lá a parte de trás também, a mesma coisa. A gente não fez essa parte de dentro ali, né? Porque a gente manteve a cor do carro também, que é preto, também não ficou feio, não. Essa parte do porta-placa também, mesma coisa, deixou em preto. Fraco o escapamento. A Krapovic, difícil até de falar o nome, chique. O aerofólio é a mesma coisa, manteve o vermelho também, né? Até dei ideia pra gente fazer em carbono 5D, né? Tanto aqui essa lateral, quanto o retrovisor, talvez até o teto, vai ficar bem bacana. Aí o motorzão da nave, viu então? Eu acho que é isso aí. As rodas já eram black piano, né? Na real, ele que pintou quando ele pegou o carro, era prata, foi black piano. A pinça ficou bem parecida com a cor do carro, acho que ele vai manter, até ele ia trocar, mas acho que ele vai manter essa cor, ficou bacana. É isso aí, espero que tenham gostado. Quem gostou aí, curtiu o vídeo aí, não esquece de deixar o like, se inscreve no canal pra estar ajudando a gente aí, se puder comenta também.
E é isso aí, até o próximo vídeo. No próximo vídeo eu vou estar mostrando o envelopamento do total também, da Renegade. Então já se inscreve no canal aí, se puder ativa o sininho também, pra estar recebendo a notificação quando eu postar o vídeo, beleza? E vocês foram o primeiro a ver o resultado da nave aí. Não postei ainda lá no Instagram. Lá eu vou deixar pra postar só na sexta-feira. E é isso aí, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Breathing, it's just you.